such a good horse. He can't go that way. Go on.
Filho, isso aqui não é sua. Essa batata, olha de quem que é. Daquele curioso. O que, que vocês estão querendo aí, molecada? A mãe, ó, vou lavar a batata. Você espera a mamãe lavar a batata, filho? Espera aí. Tem... Oh, espera! Filho, espera! Come só a metadinha, então. Isso. Vai, corta um pedaço. Vai, come devagar. Não precisa com essa pressa toda pra comer. Calma, calma, calma. Vai comer devagarinho. Tá bom? Enquanto isso, a mamãe vai acabar de picar meu tomate. Vê se não come meu tomate. Já? Tá, aí como você come? Tá. Tá, então leva. Pode levar. Não, meu amor. Leva pra você comer a batata. Não põe tudo na boca. Filho, calma. Tô. Nossa! Meu Deus, filho! Olha os dentinhos. Tá bom. Então vai jantar em paz, tá bom? Beijo, mamãe te ama. Don't you fucking cover me, lady. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be.